Vamos pra cima, meu Corinthians! Chegou a hora! É derby! Derby não se joga, derby se ganha! É hoje, irmão! É hoje o dia do Tetra! Não, não pode escapar! Não pode escapar! Vamos jogar com humildade, com o pé no chão, com trabalho, mas jogar como Corinthians! Dia de ir com raça, dia de ir com fé, força, brigar pela última bola. Quarta final consecutiva do Paulista. Depois de mais de 100 anos, um clube pode ser tetracampeão paulista de forma consecutiva. E a única palavra que eu peço para os jogadores é raça, ao máximo. Sábado é dia de derby, é dia de ter a nossa fé alvinegra que nos levou ao título em 2018 e que nos trouxe até essa final. O time estava todo desacreditado, já tinha piadinhas, tinha tudo exatamente desmotivando o time. Mas a gente tem a torcida e a força da Fiel, a nossa fé alvinegra, que vai nos trazer para o nosso tetra inédito. Vai, Corinthians! Cara, eu já tô tremendo, já tô nervoso já. A ansiedade batendo a mil, o coração já não cabe mais no peito. E é isso, cara, a gente precisa ir para cima. Chegou o grande dia, né, senhor Thiago Nunes? Quem diria, hein? Quem diria o senhor da final do Campeonato Paulista? Muitos disseram que não, que seria até demitido. Eu fui um deles. Mas é isso, esquece essa conversa para outro dia. Temos que ir para cima dos caras, velho. Vamos ganhar de novo, em cima dos porcos, lá na casa dos porcos, cara. Vai ser maravilhoso, em plena pandemia. Isso nunca existiu na vida. Muitas pessoas falavam que a gente seria rebaixado esse ano. E a gente está aqui, na final. Salve, Fiel. Hoje é dia de derby, dia de final contra os caras. Infelizmente a gente não pode estar no estádio, mas vamos aí torcer de casa, hein? Já tô com o manto aqui, ó. Vai, Corinthians! E é o seguinte, rapaziada, tô aqui pra mandar um papo reto, mandar energia positiva pro nosso Coringão, pros nossos jogadores, que sábado é dia da grande final. De maneira nenhuma deixar de ser o que é o Corinthians. O time da luta, o time da garra, o time da crença, o time de todos. Vamos ser campeão! Vamos se superar! E coração na ponta da chuteira! Vale tudo, vale título. Aqui é Corinthians, vamos fazer a diferença. Saravá São Jorge, ele vai nos ajudar. Corinthians é isso, Corinthians é força, Corinthians é Corinthians. Então joguem com raça, mostrem essa força e vamos conquistar mais um. Vamos honrar esse brasão aqui, esse escudo lindo que é do nosso Coringão. Bora em busca do tetracampeonato, isso é pra poucos. Raça, Timão, você é a tradição. Porque a gente quer colocar mais uma estrelinha de tetracampeão paulista na história gloriosa. Vamos, Coringão! Eu acredito em vocês! Vamos, meu Corinthians, vamos! Raça, Timão, você é a tradição. Conseguimos já conquistar um título lá dentro e temos sim chances de conseguir conquistar mais um. Quando ninguém acreditava no Corinthians, nós, fiéis torcedores, botamos a nossa alma, botamos a nossa fé alvinegra em cima disso tudo, superamos as dificuldades e estamos na final. Então, bora pra cima, Coringão. É difícil, mas pra nós nada é impossível. Pro Corinthians, nada é impossível. Vamos com tudo, vamos pra cima dos caras. É hoje!